Mano, tá tudo certo com o meu. Tava tudo certo. Fui sair com ele. O barulho que ele tá fazendo. Aquela falhação começou de volta. Tipo, a vez que aconteceu isso. Foi a junta do cabeçote pra aqui. Ai meu Deus, eu acho que é vela. Abri ali o motor ali. Abri o capô ali. Aí em cima do negócio ali onde fica as velas. Tinha uma pocinha de óleo em cima ali, sabe? Bem no parafuso ali do negócio. O que é, será? Alguém sabe me dizer? Eu estou entrando em desespero já. Porque esse carro estraga toda hora, todo momento. Não, mas é a hora que ele estraga. Mas eu acho que vai. Dá pra escutar a falhação. Não está 100%, aquela frigorizada, assim que se pisa e já vai. Complicado. Um dia eu não quero andar mais com o carro velho, mas eu gosto de carro velho, eu gosto de andar com o carro velho. Isso que é o problema. Mas eu quero ter um carro novo, zero bala, pra não me incomodar com isso. Andar com os carros velhos só quando eu quiser me estressar. Eu não tenho mulher pra me estressar, então se eu quiser me estressar eu ando com os carros velhos. Ai ai, tem que andar de Fusca hoje. Luzinha, daquele jeito. Fazer o que acontece, faz parte da vida.